Eu sabia que o tal de Miro estava atrás dessa história, viu? Eu tinha certeza absoluta. Ele é um louco. Ele tá querendo desestabilizar as eleições. Primeiro lança o Sassamo Tema, depois vem com esse cartaz aí. E o Lauro já viu isso? Não, ele tava no hospital lá. Uma cirurgia de urgência. Eu preferi te trazer logo em vez de ficar esperando lá, né? É, você fez bem. Pode deixar. Eu vou tomar uma providência. Que invasão é essa? Não é pra ficar nervoso. Não fica nervoso. Eu só quero conversar. Ah, acho bom você ir embora logo, Eduardo. Eu não tenho nada a conversar, não. Engano, seu. Nós temos, sim. Temos muito. Eu acho que o senhor devia pegar um drink, sentar, me ouvir com calma, porque a conversa é forte. Não tenho tempo a perder. É sobre a Marina Sintra. Sobre a sua... Sobre a nossa Marina Sintra. Se ele pensa que ele pode brincar com a organização, é porque ele tá louco. Eu não vou ficar vindo aqui pra dizer ao Miro pela terceira vez o que ele tem que fazer. Ele tem que buscar a mercadoria o mais rápido possível. Calma. Calma, Dr. Rubens. Ele vai. Ele vai. Dá um tempo. Mas não tem tempo. Ele tá brincando com gente muito perigosa. Com licença. Atrapalhei? Não, não. Ele tava de saída. Que isso? Negócios da rádio. E onde está o responsável pela rádio? Aqui. Com licença. Primeiro a candidatura do Sassá. Agora esse deboche? Já descobriu. Já. Não vou permitir que um louco, um agitador, uma pessoa que não tem a mínima noção do que seja política, venha perturbar as eleições. Belo discurso, Excelência. Eu não estou brincando. Eu estou. Nesse caso, quem lançou o Sassá não fui eu. Eu só peguei a onda. Eu achei engraçado, achei uma piada. Você acha que eu vou acreditar nisso? Vou acreditar que é só uma brincadeira sua? Vai. Porque pra você eu não minto. Eu vi esses cartazes na praça. Sassá Mutema, prefeito, Salvador. Me resolvi levar em frente. Lauro Brancato e Sérgio Blanco. Os anjinhos da guarda de Sassá Mutema, o Salvador. Você não merece ser levado a sério. Não me leve. Só me leve a sério outras questões. O que você fez foi uma irresponsabilidade. Viva a loucura. Você tem ideia de tudo que está em jogo? Não me interessa. Considere o que está em jogo aqui, agora, nesse lugar. Você não devia ter começado com isso. Eu já disse, não comecei. Eu só peguei a onda. Pra mim é uma brincadeira. Nós não estamos brincando. É uma pena. Pena foi eu ter perdido meu tempo vindo aqui. Não perdeu. Você não veio aqui por causa desse cartaz, idiota. Essa brincadeira. Você veio aqui por outra coisa, Marina Sintra. E nós dois sabemos disso.